Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net com 190 dólares. E hoje a gente vai estar testando a caixa aqui da Gal Gadot, da Mulher Maravilha, né, cara? E mano, sem muita enrolação, bora lá, vamos abrir 190 dólares. Essa caixinha custa 6,9, vamos ver se vai dar bom. A caixinha tem bastante skin top. Tem a nova M4 aqui que eu achei linda, eu quero muito essa M4, Cyber Security, Water Elemental, o Spurver Growth, né? A Headline, o Kit Headline. Tem também a Orion, começando no prejuízo. Asimov, Anubis, Memoir, Neowar, Shantikos Fire, Stalker, FBI, Faquinha, Luva Verde. Cara, tá top essa caixa. Ó, tá. Prejuízo, eu acho. É, elas por elas ali. Essa Desert Nova é linda, cara, também. Night Haste. Headline, Elite Build, 6,30 Profit, para na faca, Red Rock, isso daí não vale centavos, 4,30, que isso, respeita, errei na cal, viu? Manos, eu queria muito sair daqui com essa Broken Fang Gloves, cara, a Jade, tá ligado? A Jade é GG, mano, sei que a Jade daqui... Para. Ah, mano, Bloodshot quantos? Tá, por enquanto a gente tá tendo prejuízo aqui, velho. Tá dando azar aí. Mano, Kit Headline, uma Cyber Security e a luvinha já tava feliz, já não tinha nada demais, né? Opa, pegamos a Cyber Security, pegamos uma Orion. A Orion de 22, a Cyber de 5. Essa, mano, essa M4 tá barata, eu vou comprar uma dela pra mim. 29 dólares. Vou tirar uma dela pra mim, velho. Tem que ver só com qual status, velho. Fazer um upgradezinho ali. E Cyber Security veio 14,9, 25 dólares. Negev Power Loader 9 dólares. Nossa, deu ruim agora, vamos abrir 4. Mano, uma Asimov, uma... Cara, uma Asimov ou uma Brightwater ali, velho, cara. Chama, Orion. Cara, a Orion é bom, porque a Orion pode vir bem cara. Tá vindo bem cara, 22 dólares, 41, tamo profitando. E agora, velho, eu quero o Kit Headline, vai vir duas Headline agora. Agora, confio, duas Headline. Duas Headline pra gente, bem top aí. Broken Fang. Cyber Security, vem a de 100 dólares, vai, tem uma de 100 dólares que eu já vi. 5, 17, 26, profit. Duazinha, pay. Quase, e última. Tá, mano, 4,33, eu vou abrir aqui uma caixinha do Carrebega Nogerman Medoc. Beleza, vamos lá. Que vem aqui agora pra gente. O cara ganhou uma cara Beat Root Shikult. Desert Eagle com Micho Dragon. Mano, começamos com 190, estamos com 198, profitamos então na caixa da Mulher Maravilha aí. Tá aprovada a caixinha da Mulher Maravilha, lembrando que tem um bônus ainda. Utilizando o código amigo, você ganha 50% a mais de bônus aí. Então você já sai naquele profit maroto, deposita aí, escolhe o valor que você quer postar. Tem vários tipos de formas de pagamento, cartão, boleto, transferência bancária, você escolhe. E, mano, vamos fazer um contratinho aqui com itens repetidos. Começando, claro, pelas Negev, né, cara? Vamos ver se as Negev são carinhas, até acho que vai dar uma graninha. Deu... Todas Negev. Deu 9 Negev, 29 dólares, pode vir até 117. E veio 16 dólares. Tá, perdemos, mas pelo menos a gente ganhou uma Headline que eu queria. Só que a gente perdeu, então não foi legal. Mano, só Elite Build, 16 dólares, pode vir 65 ou 4. Vai, vem 50 aí, vai. Humilde. Veio uma Asimov que eu queria também, que eu tinha comentado, cara. 42, que isso, mano. Os que não veio lá, tá vindo aqui. Tá god. É, eu tenho uma Cyber Security aqui de 15, 14, então eu vou fazer com essas avas, com isso daqui, com isso daqui, com isso daqui. 33 dolinhas. E veio... No, ai! Deu ruim, mano. Vou até fazer contrato com essa Stalker. 45 dólares. E veio... 49, Alp Snake Camo. Que Alp é essa, cara? Hã? Alguém me diz que Alp é essa, velho. Alguém sabe me dizer? Essa Alp Snake Camo.
E ela ainda é minimalware, velho. Não é nem nova de fábrica. Ela é uma mil spec da... Ai, cara. Essa árvore deve ser antiga. 14 de agosto de 2013. Deve ser uma das primeiras snipers que veio no jogo. Tá maluco. Ó, veio uma das primeiras snipers do jogo. Será que é a primeira sniper do jogo? Agora eu fiquei curioso. Vamos ver. Eu sei que a uma das primeiras snipers que tem no jogo foi a Alp Boom. Eu sei porque... Built by Sort by Date Advent. A última foi a Fade. Mano, a gente ganhou a primeira sniper do CSGO, cara. Sério isso? Isso daqui foi adicionado quando? A Alp Boom, será? Peraí que bugou aqui. A Alp Boom foi adicionada 14 de agosto. E a Snake também foi adicionada 14 de agosto de 2013. A gente ganhou a primeira sniper do CSGO, cara. Que isso, cara. Top, velho. Top. Não tava esperando isso daí não, velho. Vou falar pra vocês. É isso. Top, top, top. Vamos ver se tem mais alguma Snake aqui. $60. Vai. 13%, mano. Só pra meter o louco, só. Ah, não veio, né? Mas, guys, estamos no Profit, a gente ganhou, então, um item bem raro aí, cara. Bem raro mesmo. Vamos fazer um... Estamos no Profit, não, porque eu perdi agora. Estamos um pouquinho no prejuízo, acabei de perder o meu Profit. Mas, lembrando, tem um bônus do Código Amigo, então eu dou no Profit, sim. Mano, eu quero uma Cyber Security, velho. Cyber... De quantos que ela tem aqui, velho? Tem uma de 21 ou de 54. Vou pegar de 21, vai. 55%. E veio. E vamos ver o que ela é, velho. Cyber Security, ela é minimalware, cara. É, 100 reais, tá carinha, mas compensa, hein, velho. Essa M4 é linda. Manos, eu vou estar pensando aqui qual dela eu tiro. Vou acabar o vídeo por aqui. Esse foi o vídeo testando a caixinha da Mulher Maravilha e ganhamos a sniper mais antiga do CSGO. Mas é isso então, guys. Tamo junto, valeu. Utilize o código amigo e faz o formulário pra ganhar uma visão top. É nóis, valeu!